Renovados votos de boa tarde nesta tarde desportiva do imediato. Vamos para a segunda partida deste primeiro dia do torneio António Augusto Matos, aqui em Passos de Ferreira, terceira edição, com o Juventude Pacense a defrontar o Hockey Clube de Barcelos, um histórico do desporto nacional, numa altura em que Paulo Gonçalves estão a ser apresentados com um os jogadores que compõem o plantel para esta nova aventura, a canarinha no Hockey Nacional. Exatamente, boa tarde mais uma vez a todos aqueles que nos acompanham o imediato nestas transmissões do Hockey Patins. Juventude Pacense ter agora a sua apresentação oficial perante os seus adeptos, simpatizantes, uma equipa da Juventude Pacense muito renovada em relação à época transata e com um objetivo claro de lutar pelos primeiros lugares, aqueles que dão acesso à primeira divisão, algo que nunca aconteceu nos 50 anos de história da equipa pacense. A Recordes foi fundada a 1 de abril de 1972, fez 50 anos este ano. Este torneio homenageia precisamente esse cinquentenário e vamos ver se hoje é o pontapé de saída, o ponto de partida, digamos, para uma época muito positiva da Juventude Pacense e se as expectativas que são criadas de facto se conseguem concretizar ao longo do campeonato, que é difícil, muito competitivo, mas para o qual a Juventude tem vindo a dar passos seguros no sentido de se afirmar como uma das equipas mais fortes da competição. Apresentados os jogadores um a um, já lá estavam os guarda-redes para esta temporada. Pedro Freitas, que transita, também Gabriel Costa, jogador que vem do Hockey Clube de Braga. Está lá também Hugo Carneiro, um jovem guarda-redes de apenas 20 anos, oriundo dos escalões de formação. Começaram por ser apresentados os jogadores que transitam da época passada, casos do Diniz Abreu, do Filipe Flório também, o Gonçalo Neto e depois nomes como o José Cancela. José Cancela, um penafidelense que chega da Académica de Espinho. Também o David Zapata, David Castanho Zapata, vem do emblema espinhense. E faltam ainda subir para a pista Micoli. Aí vem ele. Exatamente, Micoli, ex-Ribadável, que vai ser o capitão, até porque é o mais velho da equipe. Exatamente, e herdou a braçadeira que durante muitos anos foi do Seródio, e agora há então essa novidade em termos de equipa e também do Nuno Pereira assumir esse papel importante de capitão de equipa do Juventude Pacense. Não seria possível, e vamos chamar também... Vai ser apresentado agora, creio que é o staff técnico da formação do Juventude, mas Paulo Gonçalves, é uma aposta arriscada esta, desde logo por essa coragem de entender que não há que estar aqui com meias palavras e, portanto, há que assumir essa candidatura à subida de divisão, mas também por esta juventude que compõe o grupo de trabalho Diogo Azevedo, sendo que os mais velhos têm apenas 26 anos, mas esqueceram-se do João Costa na apresentação. Ele está ali no túnel, um dos reforços para esta temporada. É um momento é engraçado também aqui, João Pereira, ex-São Joanense, jovem de apenas 20 anos, um jogador que, Paulo, na primeira divisão acabou por fazer uma grande temporada numa equipa que até acabou por descer, a São Joanense, e vai ser um dos nossos pacenses adversários, mas que mostrou, dizia este João Pereira, cartel para poder ser uma mais-valia na equipa de Hugo Azevedo. É como disse, há grande expectativa sobre o valor deste plantel e hoje já terá aqui um teste importante para se aquilatar do valor desta equipa, porque vai enfrentar um adversário que é superior, é uma equipa da Primeira Liga e uma equipa que normalmente luta pelos primeiros lugares da Primeira Divisão, perdão, e por isso mesmo vamos ver a capacidade de resposta do Juventude Pacense. Tal que no jogo anterior, recorde-se que provavelmente as equipas estão já num período de preparação diferente. Por exemplo, a equipa do Hockey de Barcelos teve competição no último fim de semana, participou numa prova oficial e está uma semana do início do campeonato. A Juventude Pacense só a 1 de outubro é que começa, por isso pode haver essa diferença em termos de preparação e isso pode também não permitir ter o real valor da equipa, mas sobretudo é isso mesmo, é a expectativa, é essa áurea positiva que está à volta da equipa no sentido de fazer esse feito que nunca aconteceu no clube.
A equipa do Juventude, todo o staff, vai ser apresentado 1-1 esta cerimónia que antecede a partida que irá colocar os pacientes frente à Hóquei de Barcelos. É como dizia o Paulo Gonçalves, a equipa do Hóquei que já está em plena temporada e que também já teve um pequeno revés com uma alteração no comando técnico, com a demissão, o pedido de demissão que entretanto foi aceito por parte de Rui Neto, o pai de Gonçalo Neto, que cede o seu lugar a Paulo Freitas, pai do Pedro Freitas, a que hoje se estreia no comando da equipa, precisamente contra o seu filho. É uma tradição que esperemos tenha sido pacífica aqui, pelo menos em termos de balear. A equipa vai formar agora para a foto da praxe. Daqui a pouco vamos arrancar para o encontro. Vamos também mencionar os jogadores que fazem parte das escolhas de Paulo Freitas para esta temporada no Hóquei de Barcelos. Os guarda-redes Conte Acevedo, o argentino, também Joca, uma figura da casa. Depois, como jogadores de pista, José Pereira, o Dário Jiménez e Danilo Rampulha, dois argentinos. São três os homens das Pampas que defendem as cores do hóquei. Ainda Luís Querido, André Centeno, Miguel Vieira, Miguel Rocha, Alvarinho. São estes jogadores que compõem as escolhas de Paulo Freitas. É um plantel com muita experiência, com muita qualidade, com provas dadas. E também por isso o facto de Rui Neto, após esse sétimo lugar na Elite Cup, ter entendido que não estava esse sétimo lugar de acordo com os pergaminhos do clube e com aquilo que pretendia para o hóquei nesta temporada. Exatamente, eu como digo, o Hóquei de Barcelos é uma equipa que luta habitualmente por os primeiros lugares do campeonato, uma equipa com muita tradição no hóquei nacional, e basta olhar para a valia deste plantel, de facto, os jogadores internacionais pelos seus países, de reconhecidos méritos. Por isso é uma equipa muito forte, e forte no, em termos de hóquei e também inclusive em termos de físicos, como podemos ver, porque é uma equipa de facto com uma estrutura já muito, muito profissionalizada, e por isso mesmo tem objetivos altos. Se entenderam que não havia digamos, condições para já para cumprir esses objetivos e promoveu essa mudança, vamos a ver se de facto há essa possibilidade em termos de época de cumprirem esses objetivos, que certamente são elevados, com um novo treinador, como é o caso do que aconteceu. Equipa do Juventude, que teve um revés logo nos primeiros dias de trabalho, com a lesão de Gabriel Costa, ele que é uma das novidades, guarda-redes ex-Hóquei Clube de Braga, que acaba por não poder dar o contributo nesta partida, chamando por isso o Gazevedo, o jovem Hugo Carneiro, como alternativa a Pedro Freitas. É importante, fomos falando disso também na época passada, haver equilíbrio na luta pelas diversas posições, porque só assim se consegue alavancar o desempenho individual, e esta lesão do Gabriel Costa como que acaba por prejudicar um pouco essa luta pela baliza, dando alguma comodidade a Pedro Freitas, sem desprimir obviamente para o jovem Hugo Carneiro, mas que parte atrás nesta luta. Sim, mas o Pedro Freitas também já deu provas de que de facto tem grandes capacidades para o lugar, e por isso acho que com um, eventualmente com outro, que sinceramente não conheço em termos de competição, mas penso que a baliza estará bem integre. É evidente que é sempre melhor a gente sentir que está sempre a 100%, porque não pode facilitar, porque senão alguém vai agarrar o nosso lugar, e também não será certamente também uma lesão tão demorada. Por isso, como ainda estamos a 20 dias do início do campeonato, certamente que nessa altura já essa competição, que também é saudável e é importante que exista no plantel, também já estará ao mais alto nível, e depois caberá a Hugo Azevedo decidir sobre quem vai entregar a baliza. E é um 5 inicial em que restam apenas precisamente Pedro Freitas e também Gonçalo Neto, depois três caras novas, Micoli, ainda o Zé Miguel e também o João Pereira. São estes, para já, os cinco jogadores em quem recai a aposta de Hugo Azevedo. É uma renovação quase completa, da equipa do Juventude Pacense, e que temos natural expectativa em ver se qual o resultado desta renovação quase completa, como disse, da equipa. Bola para a equipa do Hóquei de Barcelos, a sair já por Rampolho, o argentino, na tabela final. A equipa do Hóquei que joga com a Vieirinha, também com Luís Querido no 5 inicial. Juventude no ataque, Micoli! 16 segundos!
Mas que estreia de Mikkoli! Saída rápida e o capitão a mostrar como se faz, a esticada de baixo para cima, a bater sem apelo nem agravo, guarda-redes contrário. Vamos rever o lance. Gonçalo Neto, a bola é a entrar de Zé Miguel para Mikkoli e depois a esticada forte de baixo para cima a tirar do caminho o guarda-redes contrário. Que arranque, grande arranque. De facto, para ir melhor era impossível. 16 segundos e logo golo das Juventude Pacense, um dos homens que veio de novo, do capitão, mais simbólico não poderia ser este arranque de temporada em termos de competição para a equipa do Juventude Pacense. Para já, vamos ver se consegue, de facto, confirmar este arranque espetacular de jogo com um gol logo à partida. A ser batido a Acevedo na primeira intervenção, 16 segundos, e o toque de saída foi do Walker Barcelo. Certo, para dificultar ainda mais a ação ofensiva do Juventude. Gonçalo Neto a jogar com João Pereira, a esticada, a defesa, atenção, contra-ataque, Alvarinho para ali para a igualdade, vai trabalhar sobre Freitas, estica o patinho esquerdo do guarda-redes e evita o gol da igualdade. Foi uma rápida saída para o ataque, ali alguém não conseguiu a interseção e o homem do Hockey de Barcelos surgiu perante o Pedro Freitas, mas este, muito bem, ali a negar-lhe a intenção de fazer gol. Má recepção de Rampulho, origina a saída rápida, 4 para 3, Gonçalo Neto, carreira de tiro, esticada contra Alvarinho, a bola sobra depois para Luís Querido, o capitão do Hockey. Ele que é filho também de José Querido, um nome muito querido em Barcelos, porque fez parte dessa história deste emblema minhoto. Vieirinha, Miguel Vieira, camisola 24, a jogar curto para a Rampulha, muito vertical este argentino, grande passe, grande intervenção de Pedro Freitas, é um passe magistral de Rampulha a encontrar Miguel Vieira na esticada de primeira, grande intervenção de Pedro Freitas. É, o Pedro Freitas está para já também a segurar essa baliza a zero do Juventude Pacense, mas lá está, a execução em termos técnicos muito boa por parte dos homens de Barcelos a criarem ali dificuldades para a equipa do Juventude. Outra vez bem guarda-redes do Juventude. Para já manter a equipa do seu pai em desvantagem no resultado. Paulo Freitas, treinador que venceu uma competição europeia com o Hockey de Barcelos, deixou a equipa encaminhada para a revalidação nessa temporada 16-17 e tem no currículo o título de campeão nacional pelo Sporting Clube de Portugal. Um treinador de créditos firmados. Bola para Gonçalo Neto. A trabalhar Mikkoli na tabela lateral, Vieirinha na cobertura. Passa arriscado, vai perder bola para Rampulha. Fica com bola o argentino. A deixar curto para a entrada de Alvarinho, não arrisca a esticada. Roda para fora, Vieirinha. A tentar a combinação com o Luís Querido, a bola acaba por sair para o stick de um opositor. Bola para o Juventude. Primeiros minutos desta partida, ainda sem faltas, mas já com golos. Mikkoli marcou ao segundo 16. O golo que dá vantagem à equipa da capital do Móvel. João Pereira a perder. Rampulha para o contra-ataque. Bem a leitura de Zé Miguel. Quem vai chegar primeiro é Zé Miguel. Pode ir para o golo. Deixou curto. Gonçalo por cima. Mas que belo lance de ataque do Juventude. Merecia melhor sorte. Grande pormenor de Zé Miguel. Depois a leitura perfeita. Gonçalo Neto atirou sobre a baliza. Muito bem o Zé Miguel em dois momentos distintos. Primeiro quando acreditou que chegava primeiro que o adversário e depois aquela assistência magistral para a conclusão do homem do Juventude, mas só falhou mesmo isso. A conclusão foi excelente, a forma como a equipa do Juventude Pacense conseguiu criar esta oportunidade de golo e logo a seguida uma resposta do Hockey de Barcelos a mandar também ao poste. Por isso está um jogo extremamente interessante, grande ritmo para esta partida, recorde-se uma partida de pré-temporada. Ui, mas... que defesa de Freitas com a máscara. O Freitas hoje vai ter dificuldade. Abanou ali o aquário. A continuar assim com grandes intervenções, o pai não deve estar muito satisfeito. Abanou autenticamente aquele aquário. Grande esticada de Luís Querido. Resposta agora a sair mal de João Pereira. Contra-ataque 2 para 1. Rampulha vai para o passe. Trabalha, mas consegue ali Gonçalo Neto condicionar a ação de Alvarinho. É, mas o Pedro também não pode fazer milagres. Há que ter ali mais atenção em termos defensivos, porque são muitas situações consecutivas dos homens do Hockey de Barcelos a surgirem isolados perante o guarda-redes do Juventude Pacense. A criar com relativa facilidade lances de... E agora? Grande perigo, atenção, está isolado Alvarinho. É uma espécie de livre direto em andamento, mas outra vez Pedro Freitas, defensivamente, a equipa do Juventude a dar
Muito à bébia. Sim, está a jogar muito aberto e agora foi o João Pereira que fez um passe errado e quase que dava o gol dos homens do Hockey de Barcelos. Já a equipa parece-me com poucas preocupações defensivas, muito gás ofensivo, mas há que ser mais equilibrado em termos de jogo. Bola já para a equipa do Juventude. Gonçalo Neto a trabalhar com a marcação apertada de Rampolha, este argentino que vai na quarta temporada em Portugal, já passou pelo Benfica, também pelo Hockey Clube de Braga. Micoli, aos 26 anos, não me canso de dizer, é o jogador mais velho do plantel. A batida forte de João Pereira, defesa atenta Conti. O tempo, os 45 segundos estavam a terminar e rematou de aliás, não é Conti que está na baliza, é Jota. Fica aqui a correção. Agora estava a olhar atentamente, não se vê a longa melena do Joca dentro daquele capacete. Micoli, defesa de Joca. E por isso socorri-me olhando para o banco e tirando para o escusão de parte. Bola para a equipa do Hockey, quase o empate de Rampolha, mas a bola a ser ao lado. Mas lá está, cada ataque do Hockey é um lance de golo iminente na baliza do Juventude. É o que eu digo, há que ter um pouco mais de equilíbrio, mas o Juventude joga mesmo para marcar. Primeira alteração, entrada de David Zapata, David Castanho Zapata. A saída de João Pereira. Este é Gonçalo Neto. Batida, sai prensada no stick de Alvarinho. Ainda a segunda vaga, a combinação com Zé Miguel, mas há golpe duplo, diz o árbitro. E entretanto pede um tempo técnico o Azevedo, porque sente que, apesar do resultado estar vantajoso para o seu lado, a verdade é que o campo começa a ficar inclinado para a sua baliza. Vamos rever aqui o lance do gol. Zé Miguel na assistência e depois lá está. Grande esticada, sem potes para Joca. Uma batida forte de Micoli. E esta é uma das situações da equipa do Hockey. Grande intervenção aqui com a máscara por parte do Pedro Freitas. Para já tem sido dos melhores em pista. Neste final de tarde quente também. Acredito que lá embaixo esta elevada temperatura também se faça sentir. É isso. E se juntarmos, como disse, o facto de estarmos em pré-temporada, é natural que hajam falhas, não é? Porque o objetivo mesmo destes jogos é evoluir e evoluir melhorando os erros que se vão cometendo. Mas para já, a equipa do Juventude assegurar esse 1-0 logo aos 16 segundos obtido pelo Micoli. O Hockey de Barcelos a demonstrar também que tem capacidades para qualquer momento virar este resultado. Golpe duplo na área do Juventude. É lá chamado o jogador da equipa, aliás, na área do Hockey, chamado jogador do Juventude para esta disputa de bola. Flório, que agora também já está em ringue. É, do outro lado é Miguel Rocha. Atenção à meia distância deste camisola 44. Também entrou André Centeno. Trocou, creio que os quatro jogadores, o treinador, exatamente, Paulo Freitas, Dário Jiménez e aqui o Zé Pedro. Fazerem companhia ao Miguel Rocha e André Centeno. Lado do Juventude, entrada de Flórido, foi para o descanso Zé Miguel. Bola picada para Zé Pedro. Chega lá primeiro o Pedro Freitas. Sobra a bola ainda para o homem do Hockey. A encontrar na tabela a solução para jogar mais atrás. Miguel Rocha. Tem lá na frente Dário Jiménez. Está o homem das Pampas à procura da solução. Mais uma perda de bola. Vai para um para um Flórido. A bola fica ligeiramente para trás. Micoli. Foi dali, de Gonçalo. Dizias, Paulo? Foi dali há pouco que ele rematou, mas agora não tinha ângulo e estava mais coberto, digamos, do que no lance que deu o gol. Trabalha a bola Filipe Flori. Apenas 21 anos. Micoli a jogar com a Zapata. A encontrar na tabela final o Gonçalo. Foge à marcação que lhe é movida por Miguel Rocha. Outra vez Micoli, ali uma queda. Sim, mas o choque foi Zé Pedro com o Flori, exatamente. Talvez. Dois, não, foi o peso, foi dois jogadores do Hockey que ficaram entre si. Gonçalo Neto. 35 segundos é o tempo de ataque. Tem, por isso, espaço para organizar a jogada ofensiva. Mas Flórido a perder na luta com a Zé Pedro, ganha com alguma fortuna, vai para o chão, perde controle da bola, recupera depois Dário Jiménez. Neste aspecto, o duelo físico não é propriamente o campo em que o Juventude tenha mais a ganhar com os homens do Hockey de Barcelos, que de facto são extremamente dotados em termos físicos. Além da experiência
que é aportada pela competição, que já vão disputando há alguns anos. Realmente, fisicamente, há jogadores que melhor é mesmo tentar contornar e não encarar. Miguel Rocha é o exemplo disso mesmo. Tenta agora surpreender a equipa do hóquei com esta batida rápida, mas ficou na muralha. Estamos quase com 10 minutos. Sobreviveu o Juventude àquele período de menor rigor defensivo. David Zapata, outro dos jogadores que veio da Académica de Espinho, Flórida. Gonçalo Neto foi o melhor marcador da temporada passada. Mas dá para ver que uma dinâmica forte da equipa da Juventude em termos de movimento em ringue. Portanto, há aqui trabalho, há aqui de fato qualidade. Saída de Miguel Rocha, 2-2 a batida. E lá está aquilo que eu dizia de Miguel Rocha: se lhe dá um espaço e arma aquele braço. É, ouviu-se essa bomba ali a bater nos placares finais. Tentativa de ataque rápido, finalização ali apertada de Gonçalo pelo companheiro que era o Filipe Flórido. Este era Jiménez. André Centeno, o internacional angolano. Começou muito os portugueses. Mais uma bela intervenção de Pedro Freitas. Flórido, ouve-se do banco, siga, quer intensidade máxima. A perceber que, eventualmente, colocando um ritmo de jogo mais elevado, a equipa do Juventude conseguirá aqui a ter um teste também mais, não direi positivo, mas pelo menos mais forte frente a uma equipa que também sabe jogar naturalmente em velocidade. É isso mesmo, é o facto de jogar teoricamente contra a equipa mais forte presente neste torneio também já diz bem da vontade dos homens da Juventude em terem testes duros para, em termos competitivos. Muito bem, agora a cortina defensiva. Não deixa de ser curioso de termos 10 minutos de jogo e não há ainda nenhuma falta assinalada para nenhuma das equipas e o jogo está com um ritmo bastante elevado. Agora demora na saída da meia pista. Diniz Abreu veio para o lugar de Gonçalo Neto. A bola vai ser movimentada por... parece-me ser Zé Pereira. Um dos jogadores bastante experientes desta formação. Ele é um homem da casa, mas aos 32 anos, conta já passagens por Espanha, uma época no Liceu da Corunha. Bola batida forte de Centeno, mas atento outra vez, Freitas. Recupera Micoli. E por aquilo que vi de Micoli na temporada passada, com a camisola do Rivadavia, até se dizer que muito daquilo que Micoli conseguir fazer irá também elevar ou não o nível de jogo do Juventude. Exatamente, e eu acho que a entrega da braçadeira diz bem daquilo que se espera em termos de importância do jogador, não só no ringue, portanto em jogo, mas também para o grupo, para esta temporada. A sua experiência e a sua qualidade juntas podem ser muito importantes para o Juventude. Tentava mais uma recuperação a equipa do Juventude, Miquel agora não conseguiu ficar com bola. Bola para Centeno, este internacional angolano, 36 anos, tem já André Centeno, uma longa carreira. Ele que regressou de Itália, do Valdanho, para representar o Hockey de Barcelos. Lá vai Mikkel, a meter velocidade. Jiménez na cobertura, ameaça esticada, a rodopia, foge à marcação do argentino. Se olharmos para a equipa do Hockey, para este quarteto que está em pista, vemos que Miguel Rocha tem 29 e é dos mais novos. Zé Pedro, 32. Jiménez, 35. O Joca, que está na baliza, 31. Mas para um guarda-redes também não é nada de preocupante. E depois temos o André Centeno com 36 anos. É uma equipa muito experiente. É a idade, mas a idade passada muitos anos ao mais alto nível em termos de hóquei. Bola batida para a área. Tira precisamente André Centeno. A sair agora Dário Jiménez. Este experiente argentino, Centeno, Miguel Rocha, pé de bola Zé Pedro, está o Barcelense, combinação com Centeno, marcação individual dos homens do Juventude, Miguel Rocha está com Diniz Abreu, agora ali uma troca de marcação que surte efeito, recuperação de Abreu, pode ir para o contra-ataque, 3-2, tem o apoio de Zé Cancela, também Zapata vai para a esticada, a bola para o lado direito da baliza, mas a bater com estrondo na tabela. Não passou muito longe, foi boa a intenção, havia intencionalidade de colocar a bola ali naquele lado e ela passou ligeiramente ao lado do poste direito da baliza do Joca. José Cancela lançado para a partida,
Na temporada passada esteve na Académica de Espinho, duas épocas antes passadas com a camisola do Futebol Clube do Porto B. Grande luta agora de Flórido, muito pressionante sobre a Jiménez. Obriga o argentino a procurar outros caminhos, encontra Zé Pedro mais atrás, bem a fugir ao primeiro, ao segundo, grande trabalho, esticada contra a parede, chamada Pedro Freitas na baliza do Juventude. Agora espaço para o contra-ataque, 2-2. O passe sem entrar não consegue a recepção de Inês Abreu. E está primeira falta a 12 minutos do intervalo. Exatamente. E não deixa de ser interessante, isso mesmo, um jogo que está a ser com um ritmo bastante elevado, mas nada faltoso, portanto, de um lado e do outro, preocupados única e exclusivamente em jogar hockey, em melhorarem os seus aspectos competitivos e daí as poucas paragens e a primeira falta apenas agora assinalada. Um aspecto que me parece importante em termos de Juventude Pacense é que a equipa vai fazendo alterações e mantém o mesmo ritmo, a mesma qualidade. Isso é um bom sinal, é um sinal de que de facto penso que há boas, mais e boas soluções em termos de banco, em termos de qualidade, para que a época também decorra de forma muito positiva. É uma pena, o Juventude não conseguir manter este grupo de trabalho durante 5, 6 anos, porque tinha aqui matéria-prima para, então aí sim, criar um grupo de enorme qualidade, porque, e esse é o maior perigo que pode ter a equipa do Gazevedo, um perigo a que ele decidiu correr, esta tal Juventude, que não me canso de repetir. Se fizermos aqui a comparação direta do 5 que está agora em pista, do Juventude, para o 5... do Hockey Clube de Barcelos, e vamos retirar da equação o mais novo do hockey, que é o Miguel Rocha, com os seus 29 anos, tirando, por exemplo, do outro lado o Pedro Freitas, depois temos uma diferença praticamente de 10 anos entre cada jogador. É uma diferença muito grande, mas ambos, ao seu nível, obviamente, ambos os lados a demonstrarem qualidade para o hockey, para fazer uma boa época. É o grande objetivo das duas equipas. Corte-se, a equipa de Barcelos começa o campeonato daqui a uma semana, junto com o Pacense, tem a sua estreia frente ao Carvalhos, marcada para 1 de outubro. O hockey que chega aqui com esses 3 jogos já disputados na Elite Cup, portanto com um ritmo de competição mais trabalhado. Tentava ali Jiménez a ligação, não surtiu. Bola para Zé Cancela. Deixa curto para Diniz Abreu. Vem para a direita, mas daqui não tem espaço. Mas a bola entra mesmo. Ia dizer que não tinha espaço para bater, mas arriscou. E depois Filipe Flórido, após uma bola que ficou ali perdida entre o guarda-redes e a linha defensiva. Vamos rever. A bola ficou a saltar. E vamos ver se não foi autogol. Vamos lá ver. É muito difícil descombinar, mas de qualquer forma o Filipe Flórido, da forma que esteja, terá sido dele o gol. Exatamente, e 2-0 para o Juventude, surpresa em termos de resultado, não em termos de qualidade, porque o jogo está a ser muito bem disputado, depois de uma fase inicial até em que o hockey dispôs ali de várias oportunidades. Agora eu acho que a Juventude se organizou melhor em termos defensivos e está a conseguir levar água ao seu moinho perante uma equipa da primeira divisão. A entrada do Zapata ajudou a esse equilíbrio. Vem agora o Joca ali com uma palmada com aquela luva esquerda, a ir buscar uma bola que tinha subido, fruto de um ressalto no stick de um companheiro. Miguel Rocha vai bater a defesa de Pedro Freitas. E é isto. Miguel Rocha é daqueles jogadores que bate até de casa. Muito impressionante. Forte. E é que bate com força e colocação. Não falha nenhuma nem outra, mas para já... Ali o Pedro Freitas, de facto, também a ter uma excelente exibição e a manter a sua baliza a zeros. Joga a equipa do hockey, outra vez Miguel Rocha. Procura agora a combinação, a bola fica ali jogável, vai lá e tira muito bem David Zapata. É, como disseste, o Zapata veio dar ali equilíbrio em termos defensivos. Flórido, Zapata, está o baixinho, ele tem um irmão também a jogar aqui em Portugal, no Juventude Viana. Chegaram ambos para a equipa B do Futebol Clube do Porto. É a defesa colombiano. Colômbia, que pronto, participa em campeonatos do mundo, mas não tem assim uma tradição tão forte em termos de hockey. Belo passe de Cancela. A falhar por pouco o Zé Miguel. Conhecem-se bem os dois. Grande pressão defensiva do Zé Miguel, que regressa, lá está a tal rotatividade que falavas. Sem que baixe
a qualidade do quarteto à frente de Pedro Freitas. Bola para Jiménez. Não se entende com Zé Pereira. Agradece a equipa do Juventude. E vai para o chão Zapata. Duelo sul-americano com o argentino Dario Jiménez a derrubar o colombiano, que agora dá o seu lugar a João Pereira. Segunda falta para a equipa de Sanjonense. Segunda falta para a equipa de Barcelos. E nenhuma para o Juventude Acense. Zé Cancela. Deixa a bola para João Pereira. Dinis Abreu. A combinação com a Cancela roda sobre o André Centeno. Outra vez Cancela, vem a funcionar a parede. A rotação esticada ao lado de Zé Miguel. Bela dinâmica para já da equipa de Hugo Azevedo. E a sublinhar isso mesmo, ali muito bem em termos ofensivos da equipa do Juventude. Atenção, João Pereira, não consegue o passe. Mas é isso. É isso mesmo, muita dinâmica em termos ofensivos com o diversificar de soluções por parte da equipa do Juventude em termos de ataque, o que também vai baralhando o seu adversário e vai causando sempre algum perigo para a baliza de Joca. Zé Miguel, ele que é filho do ex-futebolista Zenan, passou pelo Passos de Ferreira, num dos muitos clubes da sua carreira. Ele que é agora diretor desportivo do Futebol Clube de Penafiel. Cancela. A deixar a bola para Zé Miguel. A batida, golo! Esta é já uma jogada que vem de trás. Combinação de Zé Cancela. Ninguém acreditou que ele fosse deixar ali aquela bola. A verdade é que ela ficou lá e depois a bater Zé Miguel por baixo do corpo de Joca. 3-0 para o Juventude Pacense. É, exatamente, ali um remate, a bola sobrou e o Zé Miguel não pensou duas vezes. Rematou e conseguiu metê-la ali entre o poste e a luva do guarda-redes Joca. A bola entrou no sítio certo e está feito 3-0 para o Juventude Pacense. Um resultado muito, muito surpreendente. De todo, 3-0 frente a um clube como o Hockey de Barcelos, e convém frisar, fomos já falando da juventude de um lado, da experiência do outro, do ritmo competitivo que o Hockey tem, que o Juventude não tem, e depois há outro aspecto, é que o Juventude tem 6 caras novas no plantel, o Hockey praticamente não mexeu, são jogadores quase todos que já vêm de épocas anteriores e por isso tem também essas rotinas já criadas que acrescentam sempre. Sim, e ao Juventude também há o fator motivação, obviamente que enfrentar uma equipa da primeira divisão traz uma motivação extra e do outro lado funciona ao inverso, né? Por vezes sim, por vezes sim. Não é uma questão de respeito pelo adversário, mas é natural porque é uma equipa de divisão inferior, portanto fica sempre aquela sensação de que mais cedo ou mais tarde as coisas se resolvem, e podem resolver, porque 3-0 de facto é muito bom para a Juventude, mas não está longe de ser um resultado definitivo. Estamos ainda a 7 minutos e meio do final desta primeira parte. Mas este pedaço do jogo, esse já ninguém o tira, a esta jovem formação do Juventude, que procura aqui então preparar-se para a segunda divisão nacional, onde vai tentar chegar pela primeira vez na história, ano de centenário, ao primeiro escalão. Ataca o Juventude, Cancela com Zé Miguel, esticada contra Luís Querido. Está de regresso à pista o experiente capitão do Hockey. Recebe o passo de Rampulha, vai para a finalização. E a equipa do Hockey regressa, creio que é o seu 5 base. Está o Vieirinha também. O Vieirinha, Alvarinho. Rampulha e o Luís Querido. Foi precisamente com este quinteto que maior perigo se criou junto à baliza de Pedro Freitas. É, numa primeira fase em que até o Juventude marcou logo aos 16 segundos, mas depois passou ali por duas ou três situações de muito apuro, às quais o Pedro Freitas nessa altura respondeu sempre com muita qualidade em termos defensivos. Micoli tenta ligar, era com Zé Miguel, o corte de Luís Querido. Atento este capitão do Hockey, 32 anos em Luís Querido, um jogador com quase 1,90m. Alvarinho jogar atrás, Luís Querido, Rampulha, tempo de ataque a esgotar-se. Rampulha vai para o drible, mete-se em trabalhos. Ouve-se o bater do stick de Joca, a bola empurrada para a baliza, tira Pedro Freitas, mas consegue os seus intentos o conjunto de Barcelos. Ganha ali tempo de ataque,
é desperdiçado por esta oportunidade de Alvarinho, mas sobra a bola ainda para a Rampulha. E neste lance viu-se ali o espírito entre a ajuda dos atletas do Judo Pacense, todos a meterem ali o stick para evitar o remate à baliza. Grande espírito de equipa para já. Atenção, Alvarinho a trabalhar com Vieirinha e há penalti. Bola para tentativa de finalização de Vieirinha e depois no corte. Vamos rever. Não sei se será Micoli. Creio que sim. A bater. Exatamente. Ouviu-se perfeitamente aqui no pavilhão. Madeira com madeira. É. E por isso, penalti para a equipa do hockey. A 5.59. Luís, querido, que vai tentar executar. É uma das melhores oportunidades do hockey nesta primeira parte para tentar reduzir, para já, reduzir o marcador. Luís Querido tenta ali colocar a bola a paradinha no limite da área. Freitas tem estado intransponível. Vai bater, querido golo! A bater forte, ainda foi lá com a luva Pedro Freitas, mas não conseguiu evitar. Está feito 3-1. Um remate muito seco, muito, muito rápido. E vamos rever. Lá está. E colocado, sem hipótese de defesa. Nesta, o Pedro Freitas, de facto, não podia fazer mais. Ora aí, o jogo ganha aqui uma outra roupagem. Porque a verdade é que é apenas um golo, mas há sempre aquele efeito anímico que um golo acaba por ter em quem o marca e também em quem o sofre. Gonçalo Neto, 3-1 para o Juventude. Primeira parte, ainda com 5 minutos e 40 para se jogar. João Pereira, falta feia esta, completamente despropositada, e vai ver cartão azul. Foi ali um... Não tinha necessidade de fazer aquilo. Prensar o jogador do Juventude Pacense contra a tabela. Prensou claramente contra a tabela, mais do que justo este cartão. E a equipa do Hockey de Barcelos a sofrer uma penalização que pode ser dupla, caso o Juventude marque. Desde logo tem este efeito, Paulo, é que o hockey que estava a tentar reagir depois de marcar, mesmo que não sofra golo, vai ficar eventualmente 2 minutos em inferioridade numérica, portanto acaba por esfriar um pouco esse elan criado pelo golo do Luís Querido. Não deixa de ser curioso que tem uma similaridade muito grande com o jogo anterior, em que também houve um lance do 3-1 num lance e logo depois conseguiram marcar no livre direto. Vamos lá ver se também acontece neste caso por parte dos homens do Juventude Pacense. Gonçalo Neto joga na baliza, vai bater direto e marca! Marca Gonçalo Neto, festeja o 54, 4-1 para o Juventude. E até nisto há aqui algumas diferenças relativamente à época passada, onde o Juventude em muitos jogos denotou carência na capacidade de concretizar este tipo de lances. Tendo a dimensão da baliza, é evidente que há sempre um fator felicidade neste tipo de remates, mas também há saber, há qualidade e há tranquilidade, sobretudo, para encarar este tipo de lance, e foi de forma muito tranquila que o Gonçalo Neto conseguiu fazer o golo. Olha, atenção, João Pereira, vai para a cicada, golo! Juventude! Que primeira parte da equipa do Juventude, vamos rever. Jogada de insistência de Gonçalo Neto na direita, depois a bola fica ali perdida. Um corte para a zona proibida e a empurrar a bola para a baliza, João Pereira a fazer o quinto golo para a equipa do Juventude, 5-1. Mas que grande primeira parte da equipa do Juventude Pacense. De facto, fazer isto a uma equipa da primeira divisão não é fácil, nada fácil, e a equipa do Juventude está, de facto, com tudo. Está com muita garra, muita qualidade e está a ganhar claramente por 5-1 à equipa de Barcelos. Surpresa gigante no pavilhão municipal de Passos de Ferreira. Nesta segunda meia-final do terceiro torneio, António Augusto Matos. Em ano de cinquentenário, o Juventude Pacense vai para já vencendo o primo-divisionário e multititulado Hockey Clube de Barcelos por 5-1. E é isto que impressiona, são os números. A mais do que propriamente estar em vantagem ou não. Micoli, na tabela final, a perder, saída rápida já da Rampulha. Bem na variação, querido, tem Alvarinho a pedir bola. Já está recomposta a equipa do Juventude, marcação individual de Gonçalo Neto a Alvarinho.
João Pereira está com o Luís Querido, ele que, João Pereira, marcou o 5º golo da equipa de Hugo Azevedo. Certamente bem mais satisfeito do que estaria ao intervalo do jogo que o Juventude disputou em Famalicão, frente à Famalicense. Agora Gonçalo Neto a perder o controlo visual, o contacto com a bola, e por muito pouco rampulha na marca Broca. Toda a gente do pavilhão viu onde estava a bola, menos o Gonçalo Neto, porque ela estava ali mesmo ao nível dos pés. É o perigo de estar tão focado no adversário que acaba por perder depois. Mas o Freitas voltou outra vez a resolver. Grande intervenção de Pedro Freitas, mais uma nesta primeira parte. Uma mão já não chega para contabilizar as grandes defesas de Pedro Freitas. E sobretudo naquela fase mais complicada, logo nos minutos iniciais, ele foi extremamente importante ao manter a sua baliza a zero e aquela vantagem inicial de 1 a 0 do Juventude Pacense. Leva que contar para o jantar de família, Pedro Freitas. Atenção, rampulha, muita gente ali à frente do guarda-redes, consegue ainda evitar que atire o argentino a contar. Jiménez, bem no drible, sobre o Zé Miguel, rampulha. Lá está o Oca a tentar meter velocidade no jogo, grande para mudar agora da rampulha naquela mudança de direção. Aquilo já é difícil sem patins, Paulo Gonçalves. Com patins é até algo desaconselhável. Grande pormenor de um dos argentinos, Jiménez, e à segunda é o outro rampulha, que testa uma vez mais Pedro Freitas. Está irrepreensível na baliza. Há pouco aquilo foi uma mudança de rins sem travões, como se costuma dizer, porque de facto foi difícil. Grande combinação Zé Miguel com Gonçalo, ainda foi para a piscina Gonçalo, mas não conseguiu emendar. Este toque está de facto a entusiasmar os adeptos do Juventude Pacense aqui presentes no pavilhão. Ainda há pouco este não é normal aqui neste pavilhão. O pessoal está de facto motivado e muito, muito entusiasmado com para já esta exibição da equipa nesta primeira parte. Era um desafio que tinha o Hugo Azevedo, ele disse-o durante a época passada, era a fazer deste pavilhão também um fator desequilibrador em alguns momentos, mas para quem é de Ribadave, se calhar está a pôr a fascia um bocadinho alta. Lá é de facto vivido com muita, muita, muita intensidade. Vamos rever aqui algum dos lances. Creio que este é o lance do golo do João Pereira. Exatamente. Dominou e disparou o goleador João Pereira, como dissemos no início, que vem com créditos firmados da época anterior na primeira divisão. Muitos golos na primeira divisão, apesar da sua equipa, a São Joanense, ter descido. Tempo técnico pedido por Hugo Azevedo para estes últimos 2 minutos da primeira parte. Juventude que vai vencendo por 5-1. A equipa do hóquei ainda reduziu quando o resultado estava em 3-0 de penalti, mas poucos segundos envolvidos, um livre direto convertido superiormente por Gonçalo Neto, abriu outra vez essa janela de diferença que foi depois escancarada com este golo, com esta esticada que vimos de João Pereira. Uma exibição de encher o olho da equipa pacense nesta apresentação aos seus associados. É o golo do Zé Miguel. Zé Miguel, exatamente, aquela combinação com a Zé Cancela. E naquele sorriso do Zé Miguel, não sei se enganar com algum branqueamento daqueles dentes. É mesmo uma proteção que usa Zé Miguel. Isto é um desporto de contacto e também com uma bola que faz moça quando acaba por nos atingir. Por isso são vários os jogadores que usam este tipo de proteção. A própria Luís Querido, na sua experiência, sabe também da importância da mesma e por isso também ele está ali bem protegido. Vai ser reatada a partida. 2:10. Juventude vai terminar a primeira parte sem faltas. É que a única que teve foi aquele castigo máximo. E portanto não entrou para a contabilidade acumulada. Luís Querido, à procura do espaço para a esticada. Tenta ali um bloqueio, a bola sai para a defesa, Alvarinho não consegue emenda. Tenta já sair David Zapata para o contra-ataque, João Pereira. Pede bola na área, Zé Miguel não arrisca, João Pereira. Prefere ficar com a bola, a trabalhar com alguma felicidade à mistura. Na tabela final, grande luta, vai perder o homem do Juventude. Bola já para a rampulha. Alguma demora de João Pereira nesta transição defensiva, a deixar o Gazevedo muito agastado. Ele pedia para que recuperasse rápido, para fechar ali atrás, e ele demorou mais do que o que entendeu o treinador do Juventude Pacense ser normal.
Miccoli e Zapata em simultâneo na pista. A querer alguma consistência defensiva. Grande corte agora de Zapata. Miccoli vai deixar para João Pereira. 3 para 2 à esquerda. Zé Miguel à direita. Miccoli vai picar, vai até ao fim. Penalti. Penalti nas costas de Miccoli. Transição rapidíssima. Revemos aqui. Acho que ele tocou no stick quando ele ia finalizar. Vamos lá ver se... Nas costas, o Alvarim. Nas costas que há ali o toque. E João Pereira vai tentar cobrar. O minuto do intervalo, a equipa da Junta de Paciência ter uma grande oportunidade para aumentar ainda mais a surpresa para já em termos de marcador neste jogo. Fez o quinto golo do Juventude, João Pereira. Estávamos a praticamente 5 do intervalo. Agora quando estamos a 1 minuto e 5, lá está o 5 outra vez a aparecer ali várias vezes. Pode criar uma vantagem de 5 golos. Esticada defesa, mas o Joca precipitou-se, mexeu-se antes da bola partir. Por isso, aí aquela máscara não ficou bem tratada. Terá mesmo... Terá partido. Eventualmente. Pelo menos vai mudar. O barulho também deixou indiciar ali algum problema. É aí mesmo. Acevedo, vamos rever aqui o lance, todo ele. João Pereira, depois bola para a esquerda. E a mascada tardia de Alvarinho. O árbitro a considerar que há falta sobre Miccoli. O Joca vai ficar ali com o capacete do seu colega de posto, o argentino Conti Acevedo. Um dos 3 argentinos desta formação barcelense. E a 1-0-4, a equipa da casa pode ampliar a vantagem. Vamos ver se o Junto de Paciência tem, digamos, capacidade física para aguentar este ritmo. De facto, foi uma primeira parte, um ritmo muito, muito elevado. E voltamos a frisar, estamos em plena pré-temporada e por isso os índices físicos não estarão certamente para já no topo por parte da grande maioria dos atletas, mas de facto impressionou esta primeira parte da equipa do Juventude Paciência. Joca vai fazendo ali alguns ajustes no capacete de Conti Acevedo. Acevedo vai verificando em que condições ficou a máscara de Joca depois daquela esticada fora. Já se percebeu que João Pereira bate forte. Consegue partir uma viseira. João Pereira à defesa! Muito bem, Joca a defender esta grande penalidade e a manter o resultado em 5-1. É ali cumprimentado. É boa intervenção ali com o pé, evitar que a bola fosse para o fundo das redes. De forma meritória, Joca a travar esta grande penalidade. 5-1, 1 minuto e 1 para jogar. É ainda a primeira parte desta segunda meia-final. Deste duelo será o adversário do Famalicense no jogo decisivo de amanhã. Quem perder esta partida irá disputar com a Académica de Coimbra o terceiro lugar no torneio. Miccoli. Não sai ninguém na marcação. Aproveita para trabalhar com o cronómetro. Agora sim, vai lá Rampulha. Bem, equipa da Juventude a trabalhar com o cronómetro. Esticada no meio da rua. Fica nas mãos, creio, de Jiménez. Ou na perna, que ele vai ali batendo com a perna no piso. É Jiménez que vai até ao fim, encara Miccoli, falta assinalada, lei da vantagem dada, não consegue Alvarinho bater Pedro Freitas e o contra-ataque. Mais uma esticada, Zé Miguel. Bem agora, excelente Alvarinho no contra-ataque, a lançar para Jiménez. Não arrisca o passe, joga atrás para desespero de Alvarinho. 15 segundos para o final. Jiménez, lá está Dario Jiménez. Alvarinho a pedir bola na área, o passe não entra, o corte é de Zé Miguel. Muito bem em termos defensivos da Juventude. Vai terminar a primeira parte. Vai soar a buzina no pavilhão municipal de Passos de Ferreira. E que primeira parte, Paulo Gonçalves. Muito bem. A Juventude Paciência, confirmar toda a expectativa que havia em relação à equipa. Uma equipa muito concentrada, muito dinâmica, com todos os atletas, os que entraram o 5 inicial e todos os que entraram de seguida a cumprirem, penso eu, as indicações na perfeição de Hugo Azevedo e tudo isso somado
dá como resultado um 5-1, que era totalmente impensável, já que antes do início da partida, porque obviamente estão em frente a frente duas equipas com potenciais diferentes, o Hockey de Barcelos, uma equipa da Primeira Liga, dos primeiros lugares da Primeira Liga, o Juventude do Paciense, uma equipa que está na Segunda Liga, embora com essa aspiração a também conseguir chegar lá à primeira divisão, perdão. Relativamente à partida, a Juventude entrou logo com um gol aos 16 segundos, isso poderá ter sido um fator importante de motivação. Passou depois ali por dois ou três lances consecutivos do Hockey de Barcelos, que teve a oportunidade de igualar. Nessa altura, Pedro Freitas foi decisivo com excelentes intervenções, mas depois lá está a dinâmica da equipa da Juventude, conseguindo sempre chegar com perigo à baliza de Joca, e o resultado foi subindo até aos 5-1 que se registra neste momento, ao intervalo, o que dá uma excelente perspectiva para a Juventude nesta partida. E agora, digamos, a expectativa também é saber se vai conseguir manter este ritmo na segunda parte e aguentar, obviamente, uma reação que se espera por parte da equipa de Barcelos. Vamos ver então o que nos traz a segunda metade. Para já, este resultado muito surpreendente. Vitória do Juventude Paciense por 5-1 sobre o Hockey de Barcelos. A segunda parte promete, já não é necessário sequer dizer-lhe para ficar desse lado. Já volto. Estamos de regresso. Segunda parte deste Juventude Paciense Hockey Clube de Barcelos, para acompanhar aqui no imediato. Daqui a instantes, porque já terminou a contagem decrescente, o tempo de intervalo, um período que terá sido aproveitado por aqueles dois homens que vemos lá ao fundo na imagem, os dois treinadores que estão à conversa, Paulo Freitas, do lado do Hockey de Barcelos, e Hugo Azevedo, o treinador do Juventude, ali em Mena Cavaqueira. Paulo, algo que no fundo é apenas a repetição do que vimos também antes do início deste encontro, o que também acaba por ser uma imagem que diz muita coisa, porque se isto fosse um jogo a doer, naturalmente não estariam ali com aquele ar tão despreocupado. Estão ali a trocar certamente experiências e opiniões sobre a partida, sobre o decorrer do jogo, porque estamos na fase da pré-temporada e, obviamente, e ainda por cima, tratando-se de duas equipas de divisões diferentes, há sempre essa troca de experiência e de opinião sobre aquilo que esteve bem ou que esteve menos bem no decorrer da primeira parte. E na primeira parte esteve quase tudo bem para o Juventude Paciense e quase tudo mal para a equipa de Barcelos. A equipa do Juventude que marcou 5 golos por 5 jogadores diferentes, o que não deixa de ser também significativo. E revelador daquilo que fomos falando sobre a qualidade deste plantel. É, exatamente, da rotatividade que o Hugo Azevedo foi promovendo ao longo do jogo e do nível competitivo que se manteve sempre elevado, independentemente dos hockeystas que estavam em ringue. Portanto, um bom sinal para a equipa da Juventude Paciense em termos de competitividade interna e de qualidade deste plantel. Vamos olhar para as balizas. E digo isto porque lá do Hockey há troca, é Conte Acevedo quem vem para a baliza barcelense. Do lado do Juventude mantém-se Pedro Freitas, muito provavelmente o melhor em campo, o melhor em pista na primeira parte. Se pelo menos o mais decisivo, porque de facto naquela fase em que a equipa de Barcelos poderia ter igualado o marcador e até eventualmente passado para a frente, quando estava só 1-0, ele fez ali duas ou três intervenções de muito bom nível. Portanto, pelo menos o mais decisivo nesta primeira parte foi, de certeza, mais decisiva em relação ao evoluir do resultado. Juntudo com Pedro Freitas, Mikoli, Zé Miguel, Gonçalo Neto e também João Pereira. A equipa do Hockey com Conte e Acevedo, com André Centeno, Miguel Rocha, Jiménez e Zé Pedro. São estes os jogadores escolhidos por Hugo Azevedo e também por Paulo Freitas para esta segunda parte. Segunda parte que arranca com o Juventude na frente por 5 bolas a 1. E fazendo um pequeno exercício meramente teórico, percebemos que mesmo nos jogos que o Hockey de Barcelos perdeu na Elite Cup, acabaram por ser jogos, um deles pela margem mínima, outro nas grandes penalidades. Portanto, nunca teve nenhum encontro, mesmo depois quando venceu por 5-3, nunca teve nenhum encontro com uma margem tão dilatada como esta que
se apresenta para já no marcador e também no grafismo que lhe apresentamos. E falamos no Pedro Freitas e ele agora teve uma grande intervenção ali com, mais uma vez com a máscara, a evitar que a bola fosse para a baliza. Lá vem o hóquei, Zé Pedro. Marcação de Gonçalo Neto. Dário Jiménez. A tentar André Centeno encontrar espaço, não consegue. Miguel Rocha tem que jogar por fora do quadrado do Juventude Pacense. Lá está Jiménez, bloqueio de Centeno. Vai sair meia distância. Zé Pedro. Lá está esticada, sai desviada em Gonçalo Neto e por pouco não acerta em Centeno. Perda de bola na tabela final. Muito bem ali o Zé Miguel. Zé Miguel a ir roubar a bola ao seu adversário. Gonçalo Neto, a esticada, a sair longe do alvo. Cai a bola ainda para Zé Miguel na tabela final. Vai perder para Centeno, divide com o Neto. Sobra para Miguel Rocha. Pode ser contra-ataque da formação barcelense. Dário Jiménez, mas a posição do Mikkeli. A evitar que aquela esticada forte levasse a direção da baliza. O hóquei procura descontar nesta desvantagem. Zé Pedro. Outra vez Centeno. É, o hóquei tenta, pelo menos parece ter essa preocupação para alguns alvos de trocar a bola rapidamente. Mas a verdade é que as marcações defensivas vão também elas funcionando em função, passa a redundância, da velocidade imposta pelo adversário. É, o Juventude está mais organizado em termos defensivos, agora está menos, digamos, agressiva em termos ofensivos, mas está mais organizada, obviamente tem uma vantagem importante, está a gerir o resultado. Quem tem que arriscar é a equipa do Hóquei de Barcelos e está a tentar fazê-lo com impondo um pouco mais de velocidade nas suas ações, mas para já não tem conseguido entrar ali no quadrado do Juventude. Mau passo de João Pereira a fazer ali uma falta que foi contabilizada para o score. Ali um puxão sobre o Miguel Rocha. É ele que tem bola. Foi campeão nacional, tem títulos internacionais para contar mais tarde às futuras gerações da família. Atenção, espaço para Zé Pedro. Alguém se esqueceu, grande trabalho no drible. Pois acaba por perder o contacto com a bola. Contra-ataque, Mikkeli Neto. Mikkeli, o passe era para Neto. Penalti. A considerar que há livre-direto. Livre-direto. Falta um de Zé Pedro. Mas o passe Mikkeli é Zé Pereira, aliás. Com o meio das pernas do... do homem do Hóquei de Barcelos. Livre direto, primeiro desta segunda parte. Aos 21:48 para jogar, Gonçalo Neto. Ele que já bateu com sucesso. Na baliza estava Joca, agora é Conti Acevedo, o argentino. Lá está o jogador saído pelo Juventude de Viana, Gonçalo Neto. Vai partir para a esticada, rasteira a defesa. Segunda chance, picadinha de cima para baixo, grande intervenção do argentino. Muito bem, Conti Acevedo. A não permitir que a Juventude chegasse à meia dúzia nesta partida. É, duas boas intervenções, primeiro ao livre e depois à tentativa de o enganar por parte do homem do Juventude Pacense. A equipa Pacense que vai aguentando então esta vantagem no marcador por 5-1. Uma vantagem conseguida depois de uma grande primeira parte da equipa de Hugo Azevedo. Atenção, contra-ataque outra vez. Mikkeli tem à esquerda Gonçalo Neto. E há pouco eu dizia que estava cedido pelo Juventude de Viana, esteve de facto na temporada passada. Agora desligou-se do clube de Viana do Castelo. E é jogador de corpo inteiro do Juventude Pacense. João Pereira. Mikkeli. O relógio vai avançando para o Gonçalves. Ao intervalo estávamos a 25 do final, agora já passaram 4 minutos. Não é uma eternidade, mas... O tempo corre claramente a favor do Juventude. Quem tem que fazer pela vida é a equipa de Barcelos, que vai estando com esta desvantagem de 4 golos no marcador. Variação de jogo para Zé Pedro. Miguel Rocha. André Centeno. Na tabela final, vai reclamando pela falta de soluções Dário Jiménez. A bola terá tocado ali na baliza, por isso volta a ter 45 segundos de ataque. O conjunto orientado por Paulo Freitas. Bola batida de ângulo fechado, atento Pedro Freitas, o filho do treinador do Hockey Clube de Barcelos. Miguel Rocha, Jiménez. Novamente tempo de ataque favorável à equipa barcelense. Zé Pedro. Dário Jiménez.
Não há espaço. Muito bem nas coberturas defensivas do Juventude. Mikoliek nem uma carraça atrás do seu opositor. Era ainda Jiménez. Miguel Rocha do meio da rua. O desvio, a bola sai ligeiramente ao lado, mas... Sai sempre ali um remate com muita potência por parte do Miguel Rocha e se vai com direção é muito difícil o trabalho. Muita potência naquele braço de Miguel Rocha. Jogador que está na quarta temporada no hóquei. Na época passada marcou apenas 35 golos, imagina. E digo apenas porque há duas épocas atrás fez 52 e agora há penalti para a equipa do hóquei de Barcelos. Mas fiquei na dúvida se o Miguel Rocha não terá a ele próprio agarrado o stick do Zé Miguel. Vamos lá ver o lance. Eu acho que ele é que levou... Dá a impressão que está ali a... Ele é que puxou... O stick do Gonçalo. O stick do Gonçalo, exatamente, do Gonçalo e... É aqui, com o braço esquerdo. Mas o árbitro a considerar que há penalti, por isso vamos então a esse lance. 19 minutos e 26, Miguel Rocha vai tentar converter. Foi precisamente de penalti que o hóquei fez o único golo até o momento. Na altura foi Luís Querido a variar o batedor, o que também acaba por explicar o facto de ser um jogo de preparação. Claro. Miguel Rocha, esticada forte de Miguel Rocha, vai sair certamente. Vamos ver o que faz Pedro Freitas. A esticada à defesa e golpe duplo. Não sei se a bola não terá batido atrás, pareceu-me. É. Não sei se... Mas se ela se batesse atrás, talvez tivesse subido. Fiquei com essa dúvida. Não, bateu atrás foi o stick do guarda-redes. Do guarda-redes, exatamente. É. Isso é que deu aquela sensação de movimento, mas foi com o stick, portanto... Na primeira divisão, agora já há um sistema de revisão também por vídeo, que irá ser apresentado. Mas pelo menos foi utilizado na Elite Cup. Vamos ver se vai ser usado no campeonato ou não. É, exatamente, mas lá está. O hóquei também propicia alguns lances de alguma dúvida, porque a bola é relativamente pequena, os lances são muito rápidos, mas agora pareceu-me eventualmente bem a decisão do árbitro da partida com aquilo que viu no momento, não é? Sem qualquer Sim. apoio ou auxílio tecnológico. Não havia muito a fazer. Esses lances são tão rápidos que esse suporte tecnológico, se for depois instalado na primeira divisão e, como dizia, foi testado nessa Elite Cup, poderá ser importante para este tipo de jogada. Vamos ver se será ou não implementado, pelo menos para já, como disse, foi a título experimental. O que é certo é que passou este lance eventualmente de perigo para a Juventude de Perigo, ou seja, oportunidade de golo para a equipa de Barcelos com o penalti falhado e mais uma intervenção do Pedro Freitas. Por isso mantém-se esse 5-1, resultado que já se verificava ao intervalo e entretanto já decorreram 5 minutos e meio desta segunda parte. 19-24 para jogar, mantém-se, como dizia Paulo Gonçalves, 5 para o Juventude, 1 para o hóquei de Barcelos. Golpe duplo para ser executado por Zé Miguel e Miguel Rocha, o homem que não conseguiu bater a Pedro Freitas neste castigo máximo. Mais uma bola batida e o golo! Dário Jiménez no meio da rua a aproveitar aquele bloqueio do Miguel Rocha a tapar o campo de visão a Pedro Freitas. Vamos rever. É da sua meia pista que o argentino vai bater, bate forte. É, muito longe mesmo. E ali, muito difícil para Pedro Freitas. O remate foi frontal, mas houve ali um bloqueio visual, de facto, provocado pelo Luís Rocha, Miguel Rocha, e obviamente que acabou por não permitir que o Pedro Freitas tivesse defendido a bola. Miguel Rocha sozinho contra o mundo. A trabalhar bem o stick com a sua mão direita, a jogar atrás, o hóquei animado por esta redução da desvantagem. Vai à procura de mais a equipa de Paulo Freitas. Bola para trás, a esticada sai ao lado, foi Centeno. O árbitro diz que é para jogar. Zé Pedro. Falta na área, Miguel Rocha no duelo com o Diniz Abreu, considera o juiz do encontro. Será a quinta falta da formação do hóquei.
Eu ia dizer da formação visitante, não estaria longe da verdade, porque joga em casa o Juventude Pacense, apesar da configuração do torneio, retirar essa questão caseira. E penalti, o árbitro. Não. Hoje os penaltis estão baratos. É de penalti em penalti que se vai fazendo esta segunda parte. Zé Miguel com Zé Pedro. Há ali um ligeiro toque nas costas, não sei se será suficiente para, vamos lá ver, para, é neste momento. Pelas imagens não é totalmente esclarecedor. Mas a verdade é que Diniz Abreu pode voltar a levar o resultado para 4 golos de vantagem. É outro jogador que também bate forte. Vamos ver o que faz frente ao argentino Conti Acevedo. Golo! Marca! Diniz Abreu, 6 golos, 6 marcadores diferentes. Vamos rever. Lá está Diniz. A bola a entrar outra vez do lado da luva, junto ao vértice, naquela interseção superior. Poste bem marcado este lance de bola parada e o Juventude Pacense sobe então a vantagem para os 6-2, 4 golos de diferença para a equipa da Juventude. 18-24, Diniz Abreu a fazer o primeiro golo da segunda parte para o Juventude, a responder de pronto ao golo de Dário Jiménez. 6-2 para o Juventude. Bola para ser recuperada por Flórido. Aparece, no entanto, bem o apoio de Miguel Rocha. Centeno. Jiménez. É combinação com Rocha, mas não consegue o desvio. Micoli a recriar-se com bola perante a pressão de Centeno. Lá vai Micoli na tabela lateral. Ele protege muito bem a bola. E aplausos nas bancadas do pavilhão municipal. Flórido a deixar a bola escapar. Começa esta equipa como que a cativar os adeptos do Juventude. É, o Juventude tem então essa aposta forte para esta época, mas também tem que contar com o apoio dos adeptos. Tem que haver também uma força exterior que ajude os atletas nesta caminhada que vai começar a 1 de outubro. É importante haver esse apoio, essa mobilização para que a equipa sinta essa responsabilidade, entre aspas, de lhes dar vitórias e garantir um campeonato com os objetivos cumpridos. Há pouco, David Zapata esteve perto do 7º gol, a bola se ligeiramente ao lado do posto esquerdo, responde a equipa do Walker Rampulha. Outra vez a bola a entrar na área para a finalização de Miguel Rocha, quase que apanhava desprevenido o Pedro Freitas. E agora cai ali Miguel Rocha com Micoli. Alteração na formação do Juventude, entrada de Zé Cancela. Micoli vai para o descanso. Diniz Abreu, o autor do 6º golo, um dos resistentes da época passada. Zé Cancela. Está a equipa do Juventude a retirar a iniciativa ao adversário, vai trocando bola, vai jogando com o cronómetro também. Flórido na rotação, fecha a porta Zé Pedro. Sai com bola o hockey, 3-2, Rampulha, Miguel Rocha vai armar, contra! Zé Cancela estava no sítio certo, 55. Diniz Abreu, bem no drible. Vai ser esticada. Fica prensada na caneleira de Acevedo. Remate de um lado e do outro. O jogo volta a conhecer alguma animação em termos de ofensivos. As equipas arriscarem agora um pouco mais. Vem para o jogo o Alvarinho. Jogador de apenas 26 anos. Bem trabalhado, bola na área, Rampulha. Era precisamente para a chegada de Alvarinho. Vem para a equipa do Juventude. Lá vai o ok por André Centeno. Zé Pedro tenta furar. 4 segundos. Vai bater Rampulha em desespero. Bola não chega à área. Tempo de ataque já se esgotou. Para tudo. Foi para o na hora certa. É, porque a bola ficou ali. Salvo pela buzina. É, pelo gongo. O Alvarinho ficou ali de cara a cara com o Pedro Freitas, mas o tempo esgotou-se nesse preciso instante. Internacional português, este Alvarinho. Álvaro Moraes.
uma carreira com passagem já pelo Futebol Clube do Porto, também pelo Sporting. É, portanto, um jogador de boa cepa. Exatamente. Bola para André Centeno. Vai haver nova troca, ou já houve na formação do Barcelos. Entrada de Vieirinha. Foi para o descanso Zé Pedro. Jogo vivo, jogo com ritmo de primeira divisão aqui no pavilhão municipal. Muito bem Pedro Freitas, contra-ataque Canarinho. Cancela. Lá está, isto que se espera também. Batemos muito na tecla da juventude, mas depois vemos estes pormenores, como agora o Zé Cancela. Experiente. Flórido. Flórido, sempre a arriscar. Parece que estava num concurso de freestyle. Cancela. A jogar atrás. Zapata. Dinis Abreu. Depois de uma época de adaptação, espera-se também que Dinis volte a ser o mesmo goleador que se ingrou com a camisola do Futebol Clube Porto B. Agora em ação defensiva, vai fechar a porta, não fecha, a bola entra mesmo. Marca o ok, esticada forte Vieirinha. Bola perdida ali. Bola perdida ali na zona central e depois o ataque rápido da equipa de Barcelos. O remate colocado, sem hipótese de defesa para o guarda-redes Pedro Freitas. Voltam os três golos de diferença no marcador a favor da equipa da Juventude. 14 minutos ainda para jogar, uma eternidade nesta meia-final do torneio do Juventude Pacense. Torneio António Augusto Matos, terceira edição. A equipa da casa procura chegar à partida decisiva. Mas para isso terá que deixar pela frente este colosso do hóquei europeu, que é o hóquei de Barcelos. Alvarinho, Vieirinha falha a emenda. E sai... Terceira falta do jogo para lá da Juventude. E Paulo Gonçalves, se calhar é a altura de falarmos outra vez da questão física, não é? É natural que, como disse, haja alguma quebra por parte dos homens da Juventude, embora o Hugo Azevedo esteja a fazer uma rotação certamente pensada para que todos tenham mais ou menos o mesmo tempo de jogo, mas a equipa vai obviamente... acusar um pouco porque está na pré-temporada e o ritmo tem sido muito, muito elevado. Tem sido, de facto, como disseste, um ritmo de primeira divisão e obviamente que para esta fase da temporada é quase impossível manter essa cadência durante os 50 minutos de jogo. Acelera o ritmo do jogo a equipa do hóquei, motivada pelo gol de há pouco de Vieirinha. Pedro Freitas continua a dar show, bola para Flórido. Tabela lateral a perder, Rampulha. Lá está a velocidade do jogo, Vieirinha. Passe não entra, era para Alvarinho. Zapata dá sempre muito equilíbrio defensivo, muita segurança e foi mais uma vez o que aconteceu neste lance, em que foi ele ali a ter a intervenção final para cortar este lance perigoso por parte da equipa de Barcelos. O hóquei que abdica de ter lá o Miguel Rocha na frente, abdica também do Luís Querido, ou seja, parte para os jogadores mais baixos, mais ágeis, como são o Vieirinha e o Alvarinho. Exato, como a Juventude estava muito organizada em termos defensivos, esses são os jogadores mais pesados, portanto, que se dão mais à marcação e estes criam mais problemas pela mobilidade e pela imprevisibilidade que conseguem impor no hóquei. Jogar bem Vieirinha. Bem também na cobertura defensiva o Gonçalo, ia fazer uma parede com o Zé Cancela. Centeno. Este é Rampulha, lá vai o argentino. Não é muito usual ver uma camisola 10 em pista que não na baliza, mas Rampulha usa mesmo esse número. Número que os argentinos apreciam sobremaneira noutras modalidades. Dia 10. Dios. 10. Ou 10, como eles lhe chamavam. Grande recuperação mais uma vez. Lá está a tal a funcionalidade de Zapata. Cancela o passe, era bom, mas Alvarinho... melhor na leitura, impediu que a ligação fosse concluída com o Filipe Flórido. O Cancela quis a finalização perfeita, quando a finalização possível também estava ali à mão. Está a equipa do hóquei agora a criar maior problema defensivo à equipa do Juventude, mas é isso que se pede também nestes jogos de preparação. Aumentar o grau de dificuldade para ver a capacidade de resposta. E para já os... Estes baby boys de Hugo Azevedo vão dando conta do recado.
Grande defesa, mais uma de Pedro Freitas. Bola difícil, mais uma bola de longe e mais uma bola difícil para o Pedro, mas desta feita ele estava no alcance da bola, tinha visibilidade direta para o remate e conseguiu interceptá-la. Pedro Freitas pede ali para a agenda do tempo de jogo, penso que é para a limpeza do piso e não só. Sim, para resfriar um bocadinho o jogo, porque obviamente, como disseste, este quadrado da equipa de Barcelos em termos ofensivos dá mais trabalho, mais móvel, e por isso há que acalmar um pouco o jogo, porque o resultado é favorável à Juventude e permite também, de certa forma, Hugo Azevedo ali reorganizar a sua equipa, que para já está a dar muito boa conta de si em termos defensivos e ofensivos, obviamente, também pelos 6 golos marcados já neste encontro. 10-43. Já vai longa esta segunda parte, mas mantém-se a incerteza quanto ao vencedor, porque a 3 golos não são propriamente algo muito difícil de combater. E sobretudo quando essa... Ih, agora uma bola que vai ali à cabeça de um jovem adepto. Mas nada especial. É, pelo menos para já reagiu como um homem feito. O pequeno adepto que está ali na bancada. Entra Luís Querido. Atenção agora, espaço para Alvarinho. João na marcação, bem, a roubar a bola. Aconselha João Pereira, calma a equipa. Zé Miguel na tabela lateral, grande passe. Gonçalo Neto, que pena! Mas bem, se... é um passe magistral de Zé Miguel. E agora Zé Cancela ali a ir de cangalhas, autenticamente empurrado por Luís Querido. Merecia o tipo de finalização, este passe do Zé Miguel. Esta visão, de facto, dele... Do seu colega completamente só do lado contrário, só que a recepção não foi boa e depois a partir daí permitiu logo a recolocação da defensiva do Hockey de Barcelos e gorou-se essa oportunidade de gol por parte da Juventude. Lá está Zé Miguel a guardar a bola. João Pereira, o ex-sanjoanense, reencontram-se depois de terem representado esse também emblemático clube nesta modalidade, a Associação Desportiva da Sanjoanense, que há pouco falavas da questão do fator casa, falamos já do Ribadavia, e por que não falar do Caldeirão de São João da Madeira? São cidades que com muita tradição no hockey em patins, e em que de facto as pessoas vivem a modalidade com muita paixão, o que não acontece noutros locais, e é esse tipo de paixão que obviamente os responsáveis do Jato Pacense também querem criar aqui na cidade à volta da equipa, para que os êxitos sejam alcançados. A cair Gonçalo Neto, manda jogar o árbitro, isto não há falta, pode sair contra-ataque, está desorganizada a equipa da casa. O passe a entrar, mas muito bem João Pereira na cobertura defensiva, depois Gonçalo ser pressionado, não consegue a ligação para essa Luís Querido no corte, grande luta, vai lá Zé Miguel, com ele vai também Rampulha, parece chegar primeiro Português e há falta de Rampulha. Pede algo mais o banco do Juventude. Foi ali um choque quase ombro a ombro. Ombro a ombro. E o árbitro decidiu-se pela falta a favor do Juventude. Também está bem. Era o jogador que estava já com a posição ganha para ficar com bola. Pelo menos terá sido essa a leitura da dupla de arbitragem. E acho que foi aceita a decisão também pela parte da equipa de Barcelos. 8 minutos e 53. Falta número 8 para a equipa do Hockey Clube de Barcelos. O Juventude vence por 6-3, como pode ver. E naqueles quadradinhos vermelhos estão as faltas das duas equipas. À décima falta haverá livre direto. Zé Miguel, 19 segundos para esgotar o tempo de ataque. Não tem pressa a Juventude. Vai aí Cancela procurar espaço. Gonçalo a passar em velocidade. Vai até ao fim. Ui, o golo! Mas que golo de Gonçalo Neto! Ficou Conte Acevedo à espera que Gonçalo passasse à sua frente para finalizar e ele como que deixou a bola a meio da viagem. É um belo gesto de Gonçalo Neto, vamos rever. É um golo espetacular. Confesso que até eu estava à espera que ele fosse para o lado de lá. Aqui. Ele deixa a bola ali com um toque em habilidade. É um golo espetacular, de facto, do Gonçalo. E
de notar uma grande capacidade técnica que já conhecíamos da época anterior. Não é surpresa, obviamente, esta qualidade do Gonçalo Neto. Surpresa pela positiva, porque não os conhecíamos, obviamente, sobretudo a jogar em equipa. São os restantes os que chegaram de novo, de facto, aqui para já. Muito bem em termos de equipa e em termos de todos os atletas que têm estado em ringue por parte do Juventude Pacense, a justificar plenamente este resultado, surpresa, mas pela positiva, frente a uma equipa da primeira divisão. 7-3, 8 minutos e 20 do final, é de facto um resultado muito, muito bom. E a ousadia de Hugo Azevedo, e fica aqui esta pequena inconfidência também, a ser uma aposta ganha, porque falávamos sobre o porquê do Juventude, jogando em casa neste torneio, a defrontar na meia-final talvez a equipa mais forte, e ficamos a saber que Hugo Azevedo fez questão de que não fosse de outra maneira, ou seja, que não houvesse essa tentativa de condicionar o sorteio, querendo que os seus jogadores defrontassem, se possível, as melhores formações, e está perto de conseguir. Claro, o jogo está a correr de facto muito bem, mas certamente o Azevedo vai tratar de pôr água na fervura no final, porque as coisas não vão correr certamente sempre assim, claro. E há que relativizar também um pouco este jogo em termos competitivos, porque estamos, é um jogo pré-época, é um torneio, a motivação de facto também é diferente de uma e de outra equipa, mas não podemos desvalorizar também o que bem foi feito por parte da equipa Juventude Pacense. Grande atitude da equipa do Juventude, lá está Gonçalo Neto, ele que já avisou nesta partida, foi o único jogador do Juventude a fazê-lo. O Juventude já marcou por Micoli, Flórido, Zé Miguel, ainda o João Pereira e também o Diniz. João Pereira. Este é Zé Cancela. Jogador que em determinados momentos tem mostrado essa maturidade. Sempre importante. Fez ali uma pequena maldade a Alvarim. Depois regressou atrás. Exatamente. Ele e o Zapata têm... Ele e o Zapata de facto têm... Olha agora o... Grande contra-ataque do Hockey! A bola fica ali a saltitar, mas não entra. Dizia que ele e o Zapata têm de facto dado aquele equilíbrio defensivo que às vezes é necessário para não perante tanto entusiasmo. Lá vai outra vez o Hockey por Vieirinha, não passa. Cai o jogador do Juventude, manda jogar o árbitro. Manda levantar, Gonçalo Neto foi o homem que caiu. Falha ali o Olívio Zé Miguel. Bola fica ainda para a Rampulha, a segunda vaga de ataque do conjunto azul e branco. 6:43 para jogar, 7-3 para o Juventude. Transmissão imediata, já sabe que amanhã estaremos também nas duas partidas. Recuperação de Cancela, quase sortia efeito. Bem Vieirinha na proteção e depois a sacudidela de Pedro Freitas. Eu creio que terá mesmo tocado no Pedro Freitas. E agora falta sobre Luís Querido. E há um jogador da Juventude que sai e que... Gonçalo Neto. É, que saiu e que se deitou ali, obviamente, porque o esforço físico, como dizia, é muito elevado, a temperatura também está relativamente elevada e nesta fase da pré-temporada, enfim, não é fácil aguentar este ritmo que o jogo tem tido até o momento. Ele está a ser assistido. Atenção ao Hockey, pode ir para o golo, o Alvarinho não emenda. Fica a pedir uma eventual falta de João Pereira. O Hockey, quando tem em pista Rampulha, Vieirinho e Alvarinho, o jogo ganha outra vida, é verdade. Tem agora Luís Querido ali para contrabalançar essa predisposição ofensiva em termos de mobilidade. Perda de bola. Gonçalo. Olá, vir para Luís Querido. Sem espaço. Micoli sempre muito ativo na ação defensiva, o capitão do Juventude. Bem no passe. Mas também a condicionar ali o Zé Miguel a finalização do Vieirinha. Outra vez Zé Miguel com Vieirinha e outra vez a levar a melhor. Aliás, agora era Gonçalo Neto. Vai trocando. Gonçalo Neto a ficar com bola. Pode ser contra-ataque. A bola ficou no patinho de Micoli. Vai para a tabela, 2-2 na tabela, a bola vai sobrar para o Juventude Pacense. Gonçalo Neto a tabelar com o guarda-redes. Agora
a criar uma situação de perigo para a sua própria baliza. Luís Querido recompõe-se o quadrado que luta ali entre Zé Miguel e o adversário, vai lá ainda meter o stick Alvarinho. Bola já para Gonçalo Neto, começa a faltar clara evidência dos dois lados. Gonçalo, desmarcação de João Pereira, bola a vir para o eixo sanjuanense. Muito bem a controlar o jogo, a dar ali aquela pausa necessária, porque o Gonçalo Neto estava já mesmo no limite e saiu. Ele não está por Arames, ele já perdeu os Arames todos. Mas ainda conseguiu controlar aquela bola e lançar aquele contra-ataque da equipa do Juventude Pacense. Grande esforço da equipa e, como disse, é difícil manter esse ritmo, mas muito bem a equipa da Juventude em termos de organização e de dinâmica de jogo. Está muito perto o Juventude de carimbar a presença no jogo decisivo de amanhã. Rampolha ainda na esticada, a não acertar na baliza. Recupera Zapata. Lá vem o jovem sul-americano. Micoli. Zé Miguel tenta ali com toque de habilidade tirar o adversário do caminho, mas não consegue. E o Gazevedo pede tempo e agora retira esse pedido. Olhou para o relógio e percebeu que faltam 3 minutos e 42. E já não haverá certamente necessidade de parar o jogo. Dizia eu no lançamento da partida que a lesão do recém-chegado Gabriel Costa podia retirar algum do foco ao Pedro Freitas, que não tinha essa tal necessidade de dar mais 10%. Eu acho que o Pedro hoje ganhou alguns créditos para quando quando ele regressar. Quando ele está, já tem alguns créditos, mas é o confirmar, de facto, da sua excelente seleção em qualidades para o posto. Já o conhecíamos e sabemos que não é fruto do acaso esta exibição e estas defesas que foi fazendo ao longo da partida. Vai haver penalti ainda para a equipa do hóquei. Vieirinha a cair na área. O Micoli puxou ali, tocou no pé de apoio do jogador de Barcelos. E ali naquele cruzamento. Foi ali mesmo na esquina da área, mas foi dentro. E é o penalti. Luís Querido, ele que de penalti marcou na primeira parte, vai tentar fazê-lo novamente nesta segunda metade, trazendo maior emoção ao resultado. Só que nós já vimos aqui recuperações incríveis por parte do Juventude, portanto, até soar a buzina, irá manter-se em certeza quanto ao vencedor. Há uma que de facto ficou na memória na época passada e que bateu recordes de visualizações. Exatamente. Em termos de montagem que depois fizemos desses minutos fantásticos do Juventude, a recuperar uma desvantagem enorme. Seis golos, salvo eu. Para uma vitória final. Amanhã, a partir das 3 da tarde, cá estaremos para o apuramento do 3º e 4º lugar. Depois, às 17h30, a grande final deste 3º torneio António Augusto Matos. Torneio do cinquentenário do Juventude Pacense. Luís Querido, com Freitas. A esticada ao lado! Luís Querido, e depois quem sofreu foi o poste, porque o Luís Querido, desagradado com a sua finalização, frustrado. A bater o stick contra o poste. É frustrado, obviamente, porque nem na baliza acertou e as coisas não estão a correr bem. A ele e à equipa. E passou mais uma situação de perigo para a equipa do Juventude, que penso que em termos de resultado já não iria colocar qualquer dúvida sobre a vitória da equipa do Juventude, atendendo ao tempo que falta, mas podia ainda encurtar esse marcador, que é extremamente desfavorável para a equipa de Barcelos. Revimos ali um dos golos desta partida. Na imagem temos Paulo Freitas a dar indicações aos seus jogadores. Técnico do hóquei que naturalmente não estará agradado com aquilo que viu nesta tarde aqui em Passos de Ferreira. E sobretudo porque estamos a uma semana do início do campeonato e para a equipa de Barcelos vai ser um derby minhoto frente à equipa do Juventude de Viana. E depois uma deslocação até a Ribadave. Tudo isto ainda no mês de setembro. Portanto, é um início forte, não contra as equipas mais fortes do campeonato, mas pelo menos a nível de alguma rivalidade, obviamente, que existe com as equipas que vai defrontar. E há que preparar uma boa entrada no campeonato, é essencial, mas para já a amostra não tem sido boa. Primeiro com a participação na prova inicial competitiva
da Federação e agora com este torneio, com este jogo, primeiro jogo do torneio, António Augusto de Matos, o terceiro torneio organizado pela equipa do Juventude Pacense. Falta, e é a nona. David Zapata a ganhar bem sobre o adversário, vai para o chão. Conversa ali com a Luís Querido, mas tranquilamente. Experiência da Luís Querido também, fazê-lo perceber o momento. Agora Mikoli. É David contra o Golias ali, em termos físicos. Mas nota-se que o centro de gravidade do Mikoli causa muitos problemas, porque tem uma rotação muito rápida e isso é difícil para os adversários. Tenta acelerar a equipa do hockey, mas Mikoli veio de costa a costa a roubar a bola e por isso estes festejos na bancada. Erro na saída, Luís Querido vai até ao fim, golo. Marca Luís Querido, faltam 2 minutos, temos 3 golos de diferença. Exatamente, 7-4, lá está um movimento que é normal no hockey, a colocação num lado mais distante da baliza, um remate rápido, seco. Aí faltou aquela matreirice na saída, porque é uma perda de bola quando... Houve ali algum entusiasmo para sair mais rápido. Livre direto. Volta. Mikoli pedia a falta de Luís Querido. Foi assinalada uma falta posterior, creio que do Vieirinha. E agora é a Juventude a ter a oportunidade de marcar novamente também. Diniz Abreu. O árbitro da partida vai conversando tranquilamente também com Paulo Freitas. Convém relembrar-te que também os árbitros estão em fase de pré-temporada. A afinarem as duplas, a retomarem também o ritmo para o seu trabalho, sempre muito exigente, sobretudo nesta modalidade, onde se paga pouco, mas cobra muito. Diniz Abreu. Vai bater. Batida, defesa de Acevedo. Vai ficar ainda com bola. Vai para o chão. Sem falta, diz o árbitro. Contra-ataque do hockey, 4 para 3. Grande corte do João Pereira, a primeira falha, depois à segunda. Alvarinho tenta acolher, que não tem o efeito desejado. Luís Querido. Jiménez. Estão de braço dado João Pereira com o adversário, defende Pedro Freitas. Tabela final, grande luta. É ganhar Zapata, fugir à marcação de Jiménez. Bela exibição, muito sólida deste colombiano. Agora Mikoli. Lá está, a experiência. A bola. Experiência ali, a guardar a bola quando é preciso. E o Zapata também ali. Só que agora é em dificuldade. Último no meio minuto. Agora é fazer gestão deste resultado. 3 golos de vantagem. Juventude vai marcar presença nesse encontro frente ao Famalicense. Às 3 da tarde, o Hockey Clube de Barcelos irá defrontar a Académica de Coimbra no jogo de atribuição de terceiro e quarto lugar deste torneio, António Augusto Matos. Estamos a ver ali uma falta, o árbitro agora manda jogar, critério que se alarga à medida que se estreita o tempo que resta para jogar. Vieirinha. Há ali um patim, mas involuntário, de João Pereira. E vai terminar. Saída ainda de Zapata, sozinho contra o mundo, Alvarinho na cobertura. Vai acabar por perder. E a última posse de bola poderá ser mesmo para o conjunto barcelense. E estas palmas são já para a equipa da casa. É uma grande vitória, seja como for, da equipa do Juventude. Muito bem, muito bem. O pavilhão levantou-se a aplaudir a equipa, e merecidamente, porque foi uma bela exibição por parte da equipa do Juventude Pacense, a merecer plenamente estas palmas com que o público está a saudar depois desta exibição, neste jogo praticamente de apresentação aos associados, a deixar água na boca esta equipa pela qualidade, pela forma como disputou o jogo, pela entrega de todos os atletas, e isso mesmo, tem aqui ingredientes importantes para o campeonato. É evidente que não podemos desde já em maneira a ganhar, e certamente esse será o discurso do treinador do Juventude Pacense, mas que é bem melhor termos esta imagem desde o início da equipa do que outra, isso não tenhamos dúvidas. Cumprimentam-se os dois plantéis.
Duas formações que deixaram aqui uma imagem diferente para aquilo que são as suas pretensões, mas não descansamos de dizer. Fases distintas da temporada, cargas também distintas em termos físicos, estados anímicos também bastante diferentes de um e do outro lado. Trabalho para fazer para Paulo Freitas, trabalho para fazer para Hugo Azevedo, para corrigir aquilo que certamente também não lhe terá agradado, sobretudo naquela primeira fase do encontro em que, em vantagem, acabou por abrir grandes clareiras que só não foram pormenores, ou melhor, por maiores no encontro, porque Pedro Freitas acabou por funcionar como bombeiro de serviço. Sim, foi a única fase em que, de facto, o Hockey Clube Barcelos criou problemas à equipa do Juventude, porque depois eu acho que o Pedro Freitas vai agora cumprimentar o pai. É. E eu acho que depois o treinador do Juventude Paciense conseguiu incutir ali o sentido do equilíbrio, que era importante ter, e depois não mais existiram esses espaços para ataque continuado e ataque rápidos que permitiam chegar isolados junto de Pedro Freitas, e aí tornou-se mais difícil para a equipa de Barcelos, porque encontrou pela frente, de facto, uma equipa muito motivada, muito, muito concentrada, muito rápida nas suas ações, e é mais do que justa esta vitória da Junta do Paciense frente a uma equipa da primeira divisão. E agora está, as palmas mais uma vez merecidas para a equipa do Juventude nesta despedida do jogo, que garante a presença na final do torneio António Augusto de Matos, que a própria Juventude do Paciense está a organizar este torneio de pré-temporada. Tudo está bem quando acaba bem. Nós também vamos daqui a pouco fechar, mas para já vamos aguardar pela chegada de Paulo Freitas, também de Hugo Azevedo, cujas presenças estão confirmadas aqui no nosso posto de reportagem, para também percebermos, nesta abordagem mais técnica ao jogo por parte dos dois treinadores, o que é que falhou, quais aspectos positivos a reter, quer do lado barcelense, quer também do lado da Juventude, a equipa paciense que se reúne naquele círculo final. Grito de guerra para o aplauso, para a despedida, neste pavilhão que, volta a frisar, volta também a ser palco amanhã de dois encontros que se esperam de boa qualidade. A Académica de Coimbra defronta o Hockey Clube de Barcelos às 3, depois às 5:30, essa final entre Juventude e Famalicense. Pelo meio haverá ainda espaço para a apresentação dos escalões de formação do Juventude Paciense, no fundo apresentar o futuro aos associados. Vamos continuar a aguardar pela chegada de Hugo Azevedo, também de Paulo Freitas. Sempre um processo algo demorado nesta fase do encontro. Os técnicos reúnem primeiro com os seus jogadores no balneário e depois, então sim, irão estar aqui junto a nós para o jogo de amanhã. Um jogo que acaba por ser uma reedição, porque o Juventude Paciense já defrontou o Famalicense esta temporada, perdeu por 9-7 em Vila Nova de Famalicão, num jogo em que ao intervalo estava a perder por 7-1. Boa tarde, Hugo, bem-vindo para mais uma temporada. Já sei que vem aí com o balde de água fria para colocar água na fervura, mas este é daqueles momentos também que podem ser importantes para que a equipa se une em torno de si mesma e perceba daquilo que pode ser capaz. Honestamente, espero que sim. Com toda a honestidade, acho que fizemos um jogo. Também está alguma dificuldade. Está em pré-época também. Acho que sim. Vamos tentar ajustar. Está perfeito. Acho que foi um bom jogo. Acho que estivemos muito bem, principalmente a nível defensivo. Acho que percebemos aquilo que teríamos que fazer para conseguir contrariar uma equipa com esta qualidade individual e coletiva. É um jogo de pré-época e nós temos que perceber isso, mas a pré-época serve para nos dar indicações de futuro. E a maior indicação que este jogo nos tem que dar é claramente a forma aguerrida e abnegada como nos dedicamos ao jogo e aos lances todos, sabendo de antemão que não vale rigorosamente nada para o futuro, mas que nos servirá também de estímulo
para que possamos continuar a trabalhar, e trabalhar sobre vitórias é bem mais fácil do que trabalhar sobre derrotas. O que é que mudou ali na fase inicial do jogo? Porque o Juventude entra a ganhar, mas defensivamente estava a criar ali alguns espaços que o Hockey foi aproveitando e só não conseguiu materializar porque o Pedro Freitas, com um punhado de grandes intervenções, acabou por condicionar essa reação. Mas houve ali algo que falhou, que foi preciso corrigir. Honestamente, eu não fiz grandes correções. É óbvio que é uma fase do jogo em que nós estamos todos ainda, ou que eles estão todos ainda a entrar na partida, a conhecer um bocadinho aquilo que são as interações individuais, aqueles pequenos duelos que nós sabemos que vão surgir durante grande parte do jogo. E durante o jogo todo o Freitas teve imaculado, fez uma partida extraordinária, mas todos os outros elementos foram muito, muito competentes e, acima de tudo, muito concentrados. E acho que depois também, como é óbvio, fomos nesta fase final um bocadinho mais apertados. Sabíamos disso, sabíamos que íamos ter que sofrer muito para conseguirmos ganhar este toque adversário. É uma equipa que já está pronta para o arranque do campeonato. Em termos físicos, hoje a resposta foi positiva. Sim, esta equipa pronta não está, como é óbvio, mas está-se a encaminhar para estarmos na melhor fase nesse dia 1 de outubro. Fisicamente eles apresentaram-se muito bem este ano também, após o off-season apresentaram-se muito bem. Temos também tentado trabalhar um bocadinho para que eles entrem no início do campeonato a todo o gás. De qualquer das formas, é muito importante também esta uniformidade de plantel, não é? Porque a verdade é que nós vamos fazendo alterações, vamos trocando. O jogo muda um bocadinho fruto das características individuais, mas a qualidade mantém-se. Obrigado, Hugo Azevedo, e boa sorte para esse arranque, e amanhã cá estaremos novamente nessa final frente ao Famalicão. Treinador do Juventude, naturalmente satisfeito com esta vitória frente a uma equipa de Primeira Liga, 7-4, frente à Primeira Divisão, o Hockey de Barcelos, que habitualmente está colocado nos lugares cimeiros, onde também costuma estar o Paulo Freitas ao longo da sua carreira. Muito boa tarde. Paulo, é pegar já com a criança praticamente criada, pegar no bebé e tentar dar-lhe um cunho pessoal. O tempo de trabalho é pouco, mas também ainda, ou melhor, há já pouco tempo para trabalhar. Que leitura é que fez do desempenho da sua equipa hoje? Olha, isso é tudo verdade. Estou há dois dias em Barcelos, obviamente. A equipa está a trabalhar já há mais tempo. Mas, independentemente disso, acho que o desempenho foi claramente negativo, foi um mau desempenho. Foi um conjunto de jogadores que aqui esteve, não foi uma equipa, e que teve o azar de jogar contra uma boa equipa, com uma equipa que tem jogadores com qualidade, que tem jogadores ambiciosos, jogadores novos, que é bem orientada, que sabia muito bem aquilo que estava a fazer dentro de pista. E nós, pelo contrário, não tivemos essa capacidade. Como dizia, foi um conjunto de jogadores que defensivamente não se protegeu, sempre com linhas muito afastadas, nada a panagem daquilo que eu gosto de colocar nas minhas equipas, e ofensivamente exatamente a mesma coisa, uma equipa sempre à procura de soluções de um contra um, e primeiro tem que acontecer o trabalho coletivo para depois haver o desequilíbrio individual. Portanto, uma vitória justa, muito justa, daquilo que foi a prestação da Juventude Pacense. E nós temos que trabalhar, temos que estar tranquilos, temos que estar serenos. Também havia como objetivo, digamos que, trazer o mesmo tempo de jogo, ou praticamente o mesmo tempo de jogo, para todos os jogadores, porque é um fim de semana com dois jogos. O mais importante é o microciclo que temos na próxima semana, para começarmos aos poucos a consolidar algumas coisas e com vista à primeira jornada do campeonato. Com um grupo de trabalho tão experiente como o Paulo tem à disposição, uma derrota frente a uma equipa da 2ª Divisão e da forma como sucedeu, pode servir também para que o Paulo possa estimular o brio destes jogadores, que não estão certamente habituados a este tipo de resultado perante um opositor de outro escalão? Sim, claramente, mas mais importante do que isso é cada um de nós, e principalmente os jogadores, neste caso, porque já estão a trabalhar há mais tempo, perceberem que há coisas e há comportamentos dentro de pista que têm claramente que mudar. Não é qualquer coisa de muito preocupante, obviamente, mas é sempre desagradável perder, e ninguém gosta de perder. O clube é um clube com grande tradição,
Os responsáveis do clube são gente que tem um entusiasmo muito grande e que aposta na modalidade. É uma cidade que respira hóquei, os adeptos são fantásticos no apoio à equipa. E, portanto, nós temos também essa obrigação. Nós também jogamos com isso e temos que jogar com o símbolo que temos ao peito. Portanto, temos que fazer muito melhor. É evidente que trabalhar em cima de derrotas não é agradável. Mas se nós conseguimos tirar daqui as ilações devidas, eu penso que será muito positivo para o futuro. Obrigado, Paulo Freitas. Ficamos então a aguardar por essa reação já amanhã, no jogo do terceiro e quarto lugar. Treinador do Hockey de Barcelos, uma vez mais, obrigado e boa sorte então para esse encontro frente à Académica de Coimbra, um dos jogos que vamos transmitir nessa dupla jornada de domingo com o encontro do terceiro e quarto lugar a ter lugar às 15 e depois às 17h30, essa final que colocará frente a frente Juventude Pacense e Famalicense. Nós cá estaremos, espero sinceramente que você também. Até lá!